Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos para mais uma live das Rapidinhas News. O Roque Santos está chegando para a gente bater um papo aqui nas Rapidinhas News. Ele que tem muita história para contar. Eu estava conversando agora há pouco no nosso WhatsApp aqui com Rainan Peralva, ele que narrou ontem pelo SBT a vitória do Bahia em cima do Ceará. Você viu que emoção lá do Rainan Peralva? Só estou esperando aqui já uma confirmação para quinta ou sexta-feira, né? Já que na quarta-feira ele deve narrar o jogo lá do Campeonato Baiano, né? Então a gente já volta a dizer aí qual é o dia que Rainan Peralva vai entrar nas lives rapidinhas. Logo mais tem Guga Wala e também tem o Lucas Sicupira, mas agora é hora de Roque Santos, ele que está chegando para a gente bater um papo aqui nas lives. Vai ser top demais esse bate-papo de hoje, porque o Roque já tem muitos, muitos anos de estrada, muitos anos de carreira, fazendo futebol e só na Rádio Metrópole. Desde quando eu conheço o Roque, ele faz parte dessa equipe esportiva, os campeões da bola. Então, tem muito para se contar. Fala, doutor Roque Santos! Fala aí, meu amigo Cleidson Bonfim, o enquadramento tá legal aí? Ah, você tá enquadrado, rapaz. Oi? Tá enquadrado. Tudo bom, meu amigo? Tudo ótimo. Um abraço para você, um abraço para seus seguidores aí. Sempre uma honra estar conversando contigo. Que satisfação, que satisfação. Doutor Roque Santos, o homem que manda na região metropolitana de Salvador. Satisfação é nossa, meu amigo. Pronto, vamos lá. Galera, é o seguinte, para quem está chegando agora e não sabe ainda do propósito das lives rapidinhas, a história aqui é contar história, tá? Então, a ideia é contar a história dos principais nomes da imprensa baiana no que diz respeito ao futebol. Então, aqui vai passar narrador, como já passou, dono de equipe, comentarista, repórter, operador de áudio, quem seja, humorista, todo mundo que faz parte da imprensa baiana vai ter muita história para contar aqui. E você pode compartilhar clicando nesse aviãozinho aqui embaixo para que o Instagram entenda que tem relevância e, claro, apertando o coraçãozinho aí, né? Roque Santos! O doutor Roque Santos agora, né? Porque, para quem não sabe, aí, o radialista cresceu, agora é advogado. Conta essa história aí, começando desse ponto, né, rapaz? Fala aí, Cleidson, um abraço para você, um abraço para os seus seguidores, sempre uma honra estar conversando contigo. Então, Cleidson, o início da graduação começou em 2012, 2012.2, conversando com alguns amigos, com alguns companheiros da comunicação, e aí eu já tinha essa inclinação para a área jurídica, porque eu comecei no rádio como repórter esportivo, e aí eu gostava, eu estava no dia a dia ali na delegacia, no fórum lá em Santo Antônio de Jesus, no Poder Judiciário, na Polícia Militar, na Polícia Civil. E aí, quando eu cheguei em 2012, já aqui em Camaçari, uma amiga me deu esse conselho, e aí eu optei por fazer o curso de Direito. Comecei em 2012.2, ali na Faculdade Unime, em Lauro de Freitas, graças a Deus, no tempo normal, de 5 anos, já que são 10 semestres, eu concluí a graduação. Logo em seguida, fiz um cursinho para a segunda fase do exame da ordem. Graças a Deus, tive a oportunidade também de ter êxito, com muita dedicação, acabei passando no exame da ordem e hoje nós estamos aí com mais essa atividade, com mais esse exercício, enquanto cidadão, além da comunicação, para a advocacia em nosso estado. Eu não sei se é a sua internet ou a minha... Para o 4G, tá? Eu tô aqui, tá tranquilo para mim. Então pronto, eu mudei a minha aqui para o 4G aqui agora. Pronto. É o seguinte, o doutor Roque Santos, daqui a pouco tem as perguntas mais quentes, mas por enquanto são as mais man-babies. Me conta uma coisa, qual foi o momento mais marcante do futebol na sua vida? E eu falo marcante em qualquer aspecto que você ache e julgue importante, interessante ressaltar aqui. Ô, meu amigo Cleidson, você sabe que eu sou rubro-negro, né? Você sabe que eu sou Vitória. Eu digo sempre, apesar de tentar fazer as duas coisas,
ser cronista e torcedor e uma não influenciar na outra, mas é inegável que nós estamos falando de seres humanos. O lado emocional, às vezes, toma conta. E eu confesso que o momento mais marcante foi a final da Copa do Brasil, quando o Vitória se classificou ali para a final da Copa do Brasil. E eu estava lá como repórter, lá em Santos, o Santos com Neymar, com Robinho, com grandes estrelas, e o Vitória fazendo frente lá na Baixada Santista, fazendo o jogo de volta aqui no Barradão. Então, esse foi o momento mais marcante da minha vida enquanto profissional na crônica. Acompanhar de perto uma final do Clube do Coração, o Sport Clube Vitória contra o Santos. Esse foi o momento mais marcante da minha vida profissional. Naquele momento você ainda era repórter do adversário, né? Não, não, eu já era repórter do Vitória. Na verdade, você está correto. Eu era repórter do adversário, só que Renato Lavini, que era o titular, tinha viajado para, salvo engano, para a Itália. Acho que foi para a Itália que Lavini foi, que a filha dele mora lá. E aí abriu a oportunidade, eu assumi a titularidade do Vitória e acabei viajando para Santos e cobri o jogo do Vitória. Conseguiu entrevistar o Neymar naquela época, o Robinho? Como é que foi? Ou a visão era só fazer o pessoal do Vitória naquela época? Não, não, fizemos tanto o Vitória como o Santos, Neymar, Robinho, o. Rapaz. Galera, só para eu ter a ideia aqui, é a minha conexão ou a de Rock que não tá legal? Tá conseguindo me ouvir legal? A minha imagem está congelando aí para vocês? Ou somente a imagem do Rock Santos que está congelando? Conta aí, para ver, né, como é que tá a situação. Vocês conseguem me ouvir direito? Diz um sim aí, galera, só para eu ter noção aqui, para a gente dar a melhor qualidade possível aqui nas lives rapidinhas, tá? Contando hoje a história aí do Rock Santos. Que tá lembrando aí do Vitória que fez frente, né, ao Cruzeiro. Aliás, que saudade o torcedor do Vitória tem, né? De um Vitória que possa fazer frente a grandes clubes, né? Que saudade que o torcedor tem. Baiano Ar, será que é esse aí, o Rock? Pra gente estar por esse Instagram, Baiano Ar? Deixa eu ver aqui, pessoal. Pronto. Eu acho que, não sei se é a minha ou a sua, viu, Cleiton? Bora tocando a bola aí para ver onde é que a gente consegue chegar, tá? Ficou melhor agora, tá? Ficou Ficou melhor? melhor agora. Tô te vendo bem aí na qualidade iPhone 12. Ah, pronto, agora sim. Sim, aí você estava falando que entrevistou lá tanto o Vitória quanto o Santos. É, porque é claro que a prioridade maior é o clube local, Vitória na época, mas a gente não poderia desperdiçar a oportunidade de entrevistar uma estrela como o Neymar. Então, naquela época, nós entrevistamos, sim, tanto jogadores do Vitória, com foco maior para o clube aqui da terra, como também jogadores santistas. Sensacional. Pessoal, quem quiser fazer uma pergunta aí para o Rock Santos, pode deixar aqui nos comentários e a gente faz a pergunta para o Rock em algum momento aqui da live. Ou se você achar melhor também, pode clicar no maisinho do vídeo aqui e você entra em vídeo para fazer a pergunta para o Rock. Ele acabou de revelar que é Vitória, então é um dos cronistas esportivos que não tem problema nenhum em revelar o clube. E se tivesse a oportunidade de. Já teve a oportunidade, talvez, de comentar jogos do Bahia, Rock? Como é que funciona aí? Essa situação, você sendo o Vitória declarado, comentar o jogo do maior Ó, rival no estado. quando eu comecei aqui em Salvador com Edson Marinho, na Rádio Cristal ainda, não era na Rádio Metrópole, eu tive a oportunidade de fazer alguns jogos do Bahia. Eu era setorista, oficial do Bahia, lá pela Rádio Cristal. No momento, o Bahia estava na terceira divisão. Eu fui transmitir o Bahia jogando em Brasília contra a Ceilândia na Copa do Brasil. Rapaz, assim, eu costumo dizer, Cleiton, que a imparcialidade vem de você falar a verdade. O que é ser imparcial? É você ouvir todos os lados e ser verdadeiro. Isso é ser imparcial. Dizer para quem você torce é ser verdadeiro também, faz parte da imparcialidade. Então, eu nunca neguei que sou rubro-negro e apaixonado pelo Vitória. E todo rubro-negro que se preze, com todo o respeito que eu tenho à torcida do Bahia, torce contra o Bahia. Eu torci fervorosamente para o Ceará ganhar o título.
O Ceará não ganhou, quem ganhou foi o Bahia. Assim também como a torcida do Bahia, que torce para o Bahia de verdade, vai torcer contra o Vitória, respeitando, é evidente, mas torce contra. Eu não posso aqui mentir para os seus seguidores, para quem me acompanha, dizer que eu torço para o Bahia quando o Vitória não está na final, quando o Vitória não está na competição, eu torço para o Bahia. Não torço. Eu torço contra mesmo, não tenho problema com dizer, torço contra. Vou torcer contra o Bahia na primeira divisão. Ah, Roque, mas você faz parte da crônica da Bahia, torcendo contra o Bahia. E daí? Eu torço contra, não tem essa não, eu sou Vitória. Eu só torço, Cleiton, para dois times no Brasil. O Vitória e quem joga contra o Bahia. Pronto, só esses dois. Só esses dois. Não tem problema nenhum, porque antes de ser cronista, eu sou rubro-negro. Agora, o que é que, em respeito ao público que acompanha, que me acompanha, o que é que acontece? Vitória e Bahia, jogando uma final. Sou Vitória, eu vou estar apaixonado ali, torcendo para o Vitória. Agora, se tiver um lance de pênalti, um exemplo, e na minha opinião, o pênalti aconteceu, eu só vou dizer, não foi pênalti porque eu sou Vitória, não, eu vou ser verdadeiro. Um pênalti que aconteceu a favor do Bahia. Na minha visão, foi pênalti. O árbitro não marcou. Eu vou dizer, graças a Deus que ele não marcou. Mas, na minha opinião, foi pênalti. Se o Bahia jogar melhor e o Vitória vencer, eu vou dizer, graças a Deus que o Vitória venceu. Agora, o Bahia jogou melhor. Não, e vou mostrar onde o Bahia jogou melhor e onde o Vitória não jogou. Eu acho que a sinceridade com o público está nesse ponto. Não está no ponto de dizer que torce para Ipiranga, que torce para Galícia, que torce para fulano, para Beltrano. Eu não tenho essa maturidade ainda. Quem tem, eu admiro, parabenizo. Quem é Vitória, que diz que tem a maturidade de torcer pelo Bahia, porque está torcendo para o futebol da Bahia. Quem é Bahia, diz que está torcendo para o Vitória, porque torce pelo fortalecimento do futebol da Bahia. Eu não tenho essa maturidade. Não estou dizendo que não tenha pessoas assim, não. Tem. Eu até conheço pessoas. Mas eu não tenho, eu não evoluí tanto ainda. Eu ainda sou daquele que é rubro-negro e torce contra o Bahia. Eu conheço amigos que torcem com a mesma força para o Vitória perder, como torcem para o Bahia ganhar. Eu sou a mesma coisa. Se você, eu estava tenso no jogo de sábado. Ceará desde pequeno, mas o Ceará não ganhou. Tá aí as declarações de Roque Santos, rapaz. O Roque Santos... É sempre, é por isso que o nome dele é o Destemido, né? O vulgo o Destemido, porque ele não tem papo nas línguas. Agora, tem uma visão, vamos te dizer dessa forma, talvez, não sei se eu estiver errado, me corrija, ó, uma visão política de conseguir comunicar como se fosse o Marco Aurélio, sabe? O Marco Aurélio da antiguidade lá, aquele cara que tem o Brutus como adversário, ele consegue... botar as pessoas contra Brutus. Pois é, é o Roque Santos na oratória aí. Ele consegue dizer que torce pro Vitória na sinceridade, sem que o torcedor do Bahia fique revoltado com ele. Isso é que é uma comunicação assertiva. Sabe por quê, Cleiton? Porque, no fundo, quem tá do outro lado, o torcedor do Bahia, sabe que eu tô falando a verdade. O verdadeiro torcedor do Bahia. O lado emocional se sobrepõe em alguns momentos sobre a razão. Porque a razão você consegue controlar. A razão é isso que eu estou dizendo. É o pênalti acontecer e você diz, no meu ponto de vista foi pênalti. Aí você está indo com a razão. Mas o lado emocional é algo que você não controla, está dentro de você. Você não tem condições de controlar o seu lado emocional de torcedor. De torcedor. Eu, por exemplo, eu digo sempre, se você me perguntar assim, Cleidson, quando foi que você torceu para o Bahia? Nunca. O Bahia agora está nas semifinais do Campeonato Baiano. Pelo regulamento, se o Bahia conquistar o título, automaticamente o Vitória garante vaga na fase de grupos da Copa do Nordeste 2022. E nem assim você torce para o Bahia? Não torço não, pai. Eu torço para o Bahia ser eliminado pelo Bahia de Feira. Se classificar, eu torço para perder o título do Campeonato Baiano. E o Vitória que se vire para ganhar a vaga dele dentro de campo no mata-mata. Eu não tenho condições. É como eu estou te dizendo, eu não evoluí bastante para torcer para o Esporte Clube Bahia.
E olha que eu respeito a torcida do Bahia. Mas se eu puder fazer gozação, eu tenho irmãos, irmãs, sobrinhos, que são apaixonados pelo Bahia. A gente brinca, resenha, conheço pessoas importantíssimas na minha vida que torcem pelo Bahia, ficam chateados e chateadas. Porém, mas fazer o quê? Eu digo sempre, você prefere que eu minta? Diga que, tá, que eu estou torcendo pelo Bahia sentar? Não torço de jeito nenhum. Vou torcer para ser eliminado da Sul-Americana, vou torcer para cair para a segunda divisão, vou torcer para ser eliminado do Campeonato Baiano, porque eu sou Vitória. Eu não quero ver meu arquirrival quilômetros na minha frente, não quero. Isso não tem nada a ver com inveja, não tem nada a ver com ódio, tem a ver com torcida. Torcedor do Bahia, quem é Bahia de verdade sabe o sentimento que eu tenho. Quem é Bahia de verdade jamais vai torcer pelo Esporte Clube Vitória. Quem é Flamengo jamais vai torcer pelo Fluminense do Rio. Quem é Fluminense jamais vai torcer pelo Flamengo. Corinthians não torce por Palmeiras, Palmeiras não torce por Corinthians, Cruzeiro por Atlético Mineiro, Inter por Grêmio. Quem é torcedor de verdade sabe o que eu estou dizendo. Tá aí o Roque Santos sem papas na língua. Inclusive, por falar tão verdadeiramente dessa forma, eu preparei dois presentes aqui para você e vou levar depois, viu? Pronto. O que é isso, essas duas estrelas aí? Não, eu preparei aqui para... Foi, Caio, que eu vou levar de presente para você depois. Depois não achar que eu sou um cara ruim, né? Eu convidei o cara para live, não dá nenhum presente, então eu preparei aqui. Roque Santos, que agora... Eu posso dizer que foi promovido, porque... não sei se você entende dessa forma assim, mas aqui na Bahia tem isso, né? Tem o terceiro repórter, que é o cara da torcida, depois tem o segundo repórter, que é o cara que cobra o adversário, e tem o primeiro repórter, que é do time oficial da cidade, dos times, no caso aqui, que são Bahia e Vitória. E você saiu dessas funções e chegou agora a comentarista. Qual foi o sentimento na sua cabeça, assim, poxa, agora eu sou comentarista, né? Você sente essa evolução dessa forma ou algo que aconteceu de, foi natural isso aí? Rapaz, não foi natural, não. Foi até uma ideia do meu amigo Clérison Amorim, que deu a ideia ao meu amigo, meu irmão Edson Marinho, para que eu viesse a ser promovido como comentarista. É um desafio. Na minha vida, Clérison, você sabe, nós já tivemos a oportunidade de trabalhar lá em Candeias, na Rádio Baiana. Hoje trabalhamos juntos na Rádio Metrópole. Você acompanhou minha transição, minha vinda do interior aqui para a região metropolitana. E você sabe que nada é fácil. Assim também como na sua vida não é fácil. Mas eu sou um cara pronto para os desafios, graças a Deus. Sou pronto para os desafios. Quando o Marinho me fez essa proposta, uma ideia de Clérison Amorim, eu confesso que me deu um frio na barriga. Por quê? Poxa, na Bahia tem grandes comentaristas. Eu cresci ouvindo a Rádio Sociedade da Bahia. Você ouvia um Armando Oliveira, você ouvia um Paulo Cerqueira, você ouvia um comentaristas, o Rui Botelho, Eliseu Godoy, Edson Almeida, vários comentaristas das antigas e comentaristas atuais, como meu amigo Rodrigo Araújo, tem Dito Lopes lá na Itapuã, outros comentaristas, se eu esqueci de algum nome, perdoe-me, o próprio Hugo Aparecido. Quando você recebe essa missão, você diz assim, poxa, se eu olho para trás, eu vou enxergar vários comentaristas consagrados. Se eu olho para o presente, comentaristas que são sensação. A exemplo do nosso querido Rodrigo Araújo, que eu o reputo como um grande comentarista, o cara que tem o estilo dele. Eu digo, o que é que eu vou ser? Aí eu analisei, eu digo, eu serei eu. Eu vou admirar Paulo Cerqueira, eu vou admirar Armando Oliveira, vou admirar e respeitar Edson Almeida, eu vou admirar e respeitar Rodrigo Araújo, mas eu tenho apenas que respeitá-los. Eu não posso querer imitar ninguém. Eu tenho que ter o meu estilo próprio. E acho até que eu, sinceramente, tenho um estilo próprio. Eu, Roque Santos, tenho um estilo próprio. Não significa que meu estilo próprio é melhor ou pior do que ninguém. Mas eu tenho uma identidade. E assim, todo e qualquer comentarista, quando começa na sua jornada, vai ter a sua identidade. E aí, eu sabia que o peso de ser comentarista é totalmente diferente do repórter, com todo o respeito, porque o repórter tem a missão de informar, mas o comentarista tem a missão de comentar, de analisar. Ele vai agradar ou desagradar. Em qualquer situação, meu ponto de vista, ele agrada ou desagrada. E sempre
agrada uma parte e desagrada a outra. Não existe a unanimidade. Não vai ter um comentário meu, nem de ninguém, para ter a unanimidade de todo mundo dizer assim, eu concordo, não. Pode ter certeza que vai ter gente criticando, e eu acho que isso é o bom, isso é o legal. Você conseguir ter a sua opinião, até porque hoje, com o advento das redes sociais, meu amigo Cleidson, todo mundo é comentarista, tem a sua opinião, tem o seu ponto de vista. Mas você escolhe, nessa hora de pesar, agradar a maioria aí com o que a maioria está falando, a minha opinião é essa aqui e acabou. Como é que você pesa isso sabendo que uma outra banda ou uma outra parte não vai ficar contente com o comentário? Rapaz, eu com todo respeito assim, ao meu público, eu não boto isso na balança, não. Porque se a gente fosse preocupar com o que a gente vai falar, se vai agradar uma minoria e desagradar a maioria, ou se vai agradar a maioria e desagradar a minoria, a gente acaba ficando um comentarista sem opinião. Vai ser um comentarista, vai com os outros ou com as outras. Então, eu não penso nisso. Claro e evidente que eu sei do peso que tem um comentarista, do peso que tem, por exemplo, uma Rádio Metrópole, do peso que, a partir do momento que eu falando na Rádio Metrópole, da proporção que pode ganhar, então, é evidente que a gente, em tudo na vida, a gente tem que ter essa responsabilidade. Eu, por exemplo, quando eu resolvi a externar o meu ponto de vista, eu disse, ó, eu enquanto comentarista, enquanto cronista, eu sou Vitória, torço contra o Bahia. Eu sabia da repercussão. Teve um jogo, não sei se você se recorda, Bahia e Bahia de Feira. Não, Bahia e Vitória da Conquista, perdão. Vitória da Conquista lá em Conquista, no interior. Ganhou o primeiro jogo, se eu não me engano, por 2 ou 3-0. Eu disse, olha, pode comemorar o Bahia, o Vitória da Conquista já é campeão. A torcida do Bahia pegou essa fala minha. Eu soube que levaram até para pré-eleição com os jogadores do Bahia e fizeram aquele auê. E eu sabia da repercussão. Eu sabia, mas ali eu estava torcendo para o Bahia tomar uma porrada mesmo e achava, sincero e honestamente, que o Vitória da Conquista ia ganhar o título. Mas, infelizmente, o Bahia ganhou. Infelizmente. Oi? A sua fala ajudou o time do Bahia, né? Porque imagina o cara receber... Vou mostrar para esse Rock Santos que aqui é Bahia! Eu, assim, se ajudou, eu me arrependo. Se ajudou, eu me arrependo. Que era para eu ter dito o contrário. Olha, o Bahia vai golear, que era para ver se o Bahia perdia. Fala em Vitória da Conquista. Brincadeiras. Ó, Silvio aí, ó. Oi? Fala em Vitória da Conquista. Ó, Silvio aí, o zagueiro do Vitória da Conquista, acabou de entrar aí com a gente. Ele participou de uma live aqui já. Lembrando que o Silvio falou aqui. Silvio tava nesse jogo. Ô Silvio, deixa eu chamar. Ô Silvio, você consegue entrar rapidinho aí pra... Só pra entender aqui com o Rock Santos. Deixa eu ver se ele consegue entrar. Silvio tava nesse jogo, lá onde o Bahia reverteu. Então é isso que eu acho. Não é desrespeito ao Esporte Clube Bahia, longe de mim. Mas eu tô sendo sincero. Eu já vi, não vou dizer nomes. Não vou... Mas eu já vi cronista. Ó, cruzando os dedos, quando o Vitória ia fazer o gol. Tô sendo contra... E dizia assim, vamos lá, Vitória, com o dedo cruzado. Como eu já vi também do lado do Bahia, torcer contra. Eu tenho que ser sincero com o público. Vou ser sincero. Vou dizer, ó, torço contra o Bahia. Sou Vitória. Torço contra o Bahia. E aí, meu amigo, vida que segue. Tem gente que não gosta, não. Tem gente que não gosta, não, viu, Cleidson? Tem gente que acha que é um erro meu. Tudo bom, Silvio? Ó, Silvio. Boa tarde, Silvio. Boa tarde, é um prazer. Tá com vocês aí. Tava falando aí, aqui, velho? Silvio, com o Rock Santos, que ele ajudou o Bahia a ganhar, rapaz. Como é que... Um comentário que o Rock fez, dizendo, ah, o Vitória da Conquista... Você lembra o ano, Rock? Acho que foi 2015, foi, Silvio? 2015. Foi 2015. Até hoje eu me arrependo, que era pra eu ter dito o contrário. Ó, o Bahia já é campeão pro Vitória da Conquista ganhar. Mas, infelizmente, eu tava torcendo... Até pelo trabalho que o Ederlane faz... Aí, o trabalho de você, Silvio, que você é uma representatividade em Vitória da Conquista, no time de Conquista, e merecia. Mas, além do merecimento, eu estava torcendo para o Vitória da Conquista e acabei tomando uma porrada. Você ainda lembra como foi essa final, Silvio? A final, eu lembro, sim. O comentário que eu não tô me lembrando. Quando eu entrei, ele já tinha dito o comentário. Tá, o comentário, repita aí, Rock, como foi que foi parar seu áudio lá no... O primeiro jogo, na concentração. O primeiro jogo, qual foi o placar no primeiro jogo, Silvio? 2-3-1, foi?
3-0. 3-0. Poxa, com um placar desse, aí perguntaram minha opinião. Eu digo, olha, no meu ponto de vista, o Vitória da Conquista pode comemorar o título. É campeão baiano 2015. Mas o Bahia dá a volta por cima, isso. O áudio fugiu, Roque. Fugiu um pouquinho o final, mas... O seu áudio foi embora, Roque, mas ele disse que o Vitória da Conquista já era campeão, e ele comentando isso na rádio, Silvio, o que aconteceu? Pegaram esse áudio e levaram para a concentração do Bahia e mostraram para os jogadores lá. E os jogadores lá tomaram... Você viu de motivação lá. É, na verdade, esse sentimento, esse áudio, essas palavras dele, era um áudio que era um sentimento que os nossos torcedores tinham também, porque nós chegamos naquela final invicto, né? Não tinha perdido nenhuma partida e ganhou a primeira de 3-0, né? Então, até hoje a gente tem que responder essa final, porque a expectativa era muito grande. Foi sensacional. Silvio, sim, rapaz, eu estava falando aqui que você disse que ia ganhar mesmo o próximo jogo, que seria o jogo que vocês venceram, né? E vocês foram lá e deram 3. Como é que foi essa história aí, rapaz? Já entraram com a motivação de dar 3 mesmo? Estava predestinado a isso? Como é que foi? Na verdade, esse jogo aí a gente encarou de outra maneira. Era o que a gente tinha que encarar o início do campeonato, né? Mas infelizmente deixamos para a última partida, quando a corda já estava meio que no pescoço ali. A gente entrou com, como diz o professor Elias, um professor que nós trabalhamos aqui, com faca nos dentes. Entramos com vontade mesmo e ganhamos esse último jogo aí, 3-0. Valeu, Silvio, um abraço para você. Obrigado aí por participar aqui com a gente. Um abraço, comentarista Roque Santos. Tchau, tchau. Um abraço. É um prazer estar com vocês. Um abraço, meu irmão. Parabéns pelo trabalho aí. Obrigado, aí, irmão. Um abraço. Tá aí o grande Silvio lá do Vitória da Conquista, né? O Roque estava falando aqui do jogo que acabou motivando a equipe do Bahia a dar virada no Vitória da Conquista. Então aí, o Bahia deve campeão. Esse título a mim, meu Cleiton. O Bahia deve esse... Até hoje eu me arrependo, que era para eu ter dito o contrário, para ver se o Bahia perdia. Pois é. Galera, para quem está chegando aí, estamos conversando com o Roque Santos, ele que é comentarista da Rádio Metrópole, apresentador do Bahia no Ar na Rádio Sucesso de Camaçari. E a gente também recebeu agora há pouco aí a presença do grande Silvio, que é zagueiro, né, da equipe do Vitória da Conquista, o zagueiro com maior número de jogos pelo clube, que é presidido pelo Ederlândia Amorim. Tem o Gaspar que quer fazer uma pergunta. O Gaspar, eu acabei de te chamar aí. Se você aceitar, você chega, tá? Fala, Gaspar, boa tarde. Olha, o Gaspar é o fantasma, né? Gasparzinho? É o Gasparzinho, porque ele sumiu aqui. Gasparzinho aqui. Sumiu aí. Tem uma informação aqui em texto. Boa tarde, Cleidson Bonfim. Boa tarde, Roxette. Exterminador, para de chorar, meu irmão, que é o campeão Bahia, viu você? Meu amigo, agora seu time. Boa tarde. Pode falar. Não, porque na época de internet, deixa eu falar uma coisa dessa, alguém faz um recorte e aí só vai essa parte, né? Mas tá aí, o texto tá aí. Eu já sei o que é que o exterminador disse aí. Olha o texto aí, rapaz, olha o texto aí. Sobe aí que você vai ver o texto. Vou subir aqui. Veja o texto aí, o exterminador. Tô vendo aqui. Você concorda com isso, Roque Santos? Oi? Você concorda com isso aí, que seu time é isso aí mesmo? É por isso que eu torço contra o Bahia, tá vendo, exterminador? Vou torcer para o seu time cair para a segunda divisão. Além de tudo, é provocador. Você já se envolveu em alguma polêmica, Roque Santos, por ser assim meio que provocador, não tá nem aí, não tem papas na língua? A polêmica é o meu sobrenome, todo dia tem polêmica. Todo dia tem polêmica, mas, assim, eu acho que o radialista, o comentarista, a partir do momento que ele, como eu falei anteriormente, que ele trabalha com opinião,
ele sempre vai estar envolvido em alguma polêmica. Porque não é porque ele provoca ou procura polêmica. É porque a opinião contraria alguns mesmo. E se, eu brinco sempre dizendo o seguinte, meu amigo Cleiton Montinho. Se eu trabalhasse com o objetivo de agradar a todo mundo, até que eu gosto dessa área que eu vendo comercial, eu ia trabalhar na área de publicidade, fazer marketing, fazer publicidade para as empresas, para só agradar aquelas propagandas lindas. Aí sim agrada. Mas quem trabalha como radialista, jornalista, com opinião, meu amigo, se agradar, tem alguma coisa errada. Se minha opinião ficar agradando direto a todo mundo, tem alguma coisa errada. Pode ter certeza disso. Tá aí o Roque Santos conversando com a gente aqui nas lives Rapid Aliás, News. Aliás, a opinião de qualquer um radialista ou jornalista, se a opinião dele só agradar, tem alguma coisa errada. Ele não está comentando, entendeu? Ele tem que opinar e opinar de acordo com o seu entendimento, de acordo com o seu ponto de vista. Essa opinião sempre vai agradar alguns e desagradar outros. Aí, o seu sócio está mandando um recado para você aí, ó. O único defeito do meu sócio é ser torcedor do Vitória. Quem é o sócio aqui? Ah, é... já sei quem é. Aqui não é sócio, não, é minha sócia. Ah. Doutora Gleide Cardoso, torcedora apaixonada do Esporte Clube Bahia. Torcedora apaixonada do Esporte Clube Bahia. É advogada, sócia do Bahia. Esse fim de semana estava comemorando como ninguém a conquista do Esporte Clube Bahia. Mas é gente boa. O Lucas disse aqui, ó, ele fala do Bahia, mas ele queria ter essas duas estrelas. Ô Lucas, justamente por causa disso, que eu já deixei aqui, ó, vou dar de presente para ele, vou mandar lá para Camaçari. Não quero não, não quero não. estrela, todos nós temos. Milhares de estrelas no céu. Aí, maravilhosa. Todas brilhando. Amarelou essa estrela aí, de tanto tempo faz. Né? Oh, Thiago disse que Roque vai ser torcedor do Bahia a partir de agora. Deus é mais. É meu amigo Thiago Peixoto, gente boa. Serei não, rapaz, serei não. Galera, quem quiser fazer a pergunta em vídeo também pode mandar. A Janete diz, Bahia é tetra! E agora o Vitória não pode mais gozar o Bahia a respeito disso, Roque Santos? Rapaz, tem um título nosso aí que a CBF insiste em não querer reconhecer. O Vitória, eu considero, o Vitória tem 5 títulos. O Bahia tem que lutar para chegar ainda. No ano que vem, iremos conquistar. Aí, meu amigo Lucas disse que já trouxe pizza aqui para mim. Um abraço, viu, Lucas? Tá aí, conversando com o Roque Santos, Ping Pong, Roque, faz um apanhado aí das emissoras que você trabalhou até aqui e qual é a sua aspiração profissional, já que você hoje é advogado, é radialista, faz programa que às vezes assim ajuda o povo, tem pretensões políticas, conta pra gente, de onde você saiu e qual é a sua pretensão? Comecei trabalhando na Rádio Clube de Santo Antônio de Jesus, passei pela Recôncavo também em Santo Antônio, Rádio Andaiá em Santo Antônio de Jesus, Rádio Cristal, Rádio Metrópole, Rádio Baiana, hoje na Rádio Sucesso, tem um programa aqui, aliás, dois programas, de 6 às 8 da manhã e de meio-dia às 13. Tem uma rádio web, é a Metropolitana, TV e rádio na web, e apresento dois programas. Claro que sim, eu falo sempre que a política tem que ser ocupada por pessoas boas e, modéstia à parte, eu me considero uma pessoa boa, uma pessoa do bem, uma pessoa que só quer fazer o bem. Claro que eu tenho pensamentos políticos. Meu nome, inclusive, está sendo avaliado para as eleições do próximo ano. Claro e evidente que a gente não tem assim ainda 100% de certeza, porque a gente conversa com amigos, conversa com família, mas tem pensamentos políticos no ano que vem. Se não for no ano que vem, pode ser em 2024, 2026, 2028, mas... participarei, sim, do processo político, porque eu entendo que a política tem que ser ocupada pelos bons. Porque se os bons não ocuparem o espaço da política, o mal-caratismo, os vândalos, os sacripantas acabam ocupando o espaço da política. Sensacional. Aí, Roque Santos, sem papas na língua. Ele que está dizendo que, além de falar, ele pode mostrar que pode fazer... a diferença, fazer acontecer. Ontem, lamentavelmente,
Para quem assistiu o jogo do Bahia, viram cenas do Mendonça correndo atrás do Nino Paraíba, e uma situação desagradável de assistir. E a gente tem visto muitas cenas como essa no futebol, né? Acabar na pancadaria, o sangue esquentar. Eu mesmo que diga, né? A gente vai chegar lá. Eu tô fazendo só a ponte. Calma aí. Vamos chegar nesse caminho aí. Você não é brincando, não. Chegando na ponte. E aqui no Vitória, aconteceu que o Vini, né? O Vini que estava jogando no Ceará, inclusive contra o Bahia. Você viu que esse é um cara tão tranquilo quanto a questão de briga. Eu acho dessa forma, por ver a atitude dele ontem, Roque. Ele começou a separar os jogadores. Ele que foi proteger Nino Paraíba, até mesmo por ter jogado com o Nino aqui no Bahia, ele foi lá proteger o Nino pro Mendonça, que também jogou no Bahia, não agredir Nino Paraíba, né? Que mesmo não estando na partida, podia ir assistir o jogo e tal. Enfim, a bagunça aconteceu, acabou em briga, e quando acaba dessa forma, a gente teve aquela oportunidade do Bavi, em que teve aquele bafafá com o Fernando Miguel, outros jogadores que acabaram se envolvendo porque o Vini tinha feito a dança do joelho, joelho, creu, creu, creu. Mas se isso acontece dentro do campo, pode estar incentivando a violência do lado de fora. E a gente está torcendo tanto para que a paz possa reinar nos estádios, para que a gente possa levar a família sem preocupação. E aí eu chego no Roque Santos, porque a imprensa também acaba muitas vezes sofrendo. Se você não reparou, qual foi o jogo, meu Deus, agora que eu não estou lembrando? Foi recente também. Não, o outro jogo foi o Valência, que cobriu também o Vitória, fora. E aí acabou acontecendo pancadaria e eu fui buscar, né, as imagens. Foi nos aflitos, não? Então, isso. Aí aconteceu essa pancadaria que os jogadores, torcedores saíram de voadora na imprensa até e eles tiveram que... Não, foi um jogo do Bahia. O jogo do Bahia fora, lá no Moisés Lucarelli. E aí o Marcos Valença teve que correr, o pessoal do Bahia deu abrigo a ele e tudo, mas assim, alguns fotógrafos foram até atingidos de voador e tudo. E aconteceu também com o nosso amigo Roque Santos aqui em Salvador, quando ele estava cobrindo o Esporte Clube Vitória. Fez alguma pergunta que desagradou? O que foi que aconteceu, Roque? Não, na verdade ali, Cleidson, isso aconteceu, acho que foi em 2009, foi 2010, Vitória contra o Goiás, e o Goiás estava dando por 2-0 no Vitória, e Vitória conseguiu empatar o jogo nos acréscimos, e aí, naquele período, era permitido o repórter adentrar o gramado. E aí eu adentrei o gramado para entrevistar Emerson Leão. Emerson Leão não gosta de ser questionado. E aí ele colocou o dedo em riste, e assim, eu com o microfone tirei o dedo dele. Ele apontou o dedo de novo, eu tirei o dedo. Aí, quando ele fez isso, eu coloquei o microfone novamente. Aí começou uma discussão naquele momento. Eu acho que hoje eu posso dizer que as duas partes erraram, porque quando um não quer, dois não brigam. Claro, e é evidente que eu me defendi, mas eu poderia ter um controle maior, ter saído daquela confusão, evitava toda aquela problemática. Para você ter uma ideia... Rafael Moura foi condenado a pagar, se não me engano, R$32 mil. Ele me pagou de indenização R$32 mil, o jogador Rafael Moura. Mas se você me perguntar se eu fiquei feliz com aquela cena, mesmo sendo indenizado, não. Se eu pudesse voltar atrás é até redundante, se eu pudesse voltar e não ter participado daquela confusão, pode ter certeza que eu voltaria. Me arrependo. Não foi eu que causei a confusão, mas acabei me envolvendo na confusão. Eu acho que uma cena como essa de sábado acaba... Nós estamos vivendo um momento tão, tão difícil de pandemia, onde quase 420 mil pessoas já morreram, e jogadores são protagonistas de um espetáculo. Claro que uma decisão como aquela, um perde, o outro vai ganhar. E aí os jogadores precisam desse equilíbrio também. Mas eu reconheço também, porque eu já me vi em uma confusão dessa, que não é fácil. Isso é bom, um tratamento com uma psicóloga. Hoje o futebol tem muito disso. A psicologia está diretamente ligada com o futebol, porque somos humanos. E aí não é porque teve essa confusão que a gente vai execrar nem Mendonça, nem Nino, nem nenhum jogador. Acho que hoje, pensando de maneira feia, eu acho que eles já se arrependem. Então, o futebol é alegria, o futebol é isso, é diversão.
Futebol é eu torcer para o Vitória, torcer para que o Bahia venha perder o jogo. É Gleide, aí doutora Gleide, torcer pelo Bahia, torcer para que o Vitória perca. Ela disse que não, ela disse que torce para o Vitória também em alguns momentos, mas ela disse que agora vai torcer para o Bahia perder, para o Vitória perder, porque eu torço contra. Então, futebol é isso, futebol é alegria. Futebol é esse momento de pandemia onde estamos vivendo momentos difíceis. Talvez o futebol seja a única maneira que estejamos se distraindo, saindo dessa muvuca, desse momento tão difícil que é a pandemia que estamos passando, Cleiton. Tá aí, a opinião do Roque Santos, falando também a respeito daquela confusão que aconteceu ontem envolvendo o Esporte Clube Bahia, lembrando que foi um troco, na verdade, que o Bahia deu na equipe do Ceará, que o ano passado aconteceu dessa forma, né? O Ceará ganhou aqui em Salvador. Isso. E dessa feita, eu não me lembro de ter tido nenhuma briga. A equipe do Bahia saiu de forma justa, tranquila, vírgula, né? Tranquila no sentido de confusão, mas... enfim, dessa vez lá no Ceará foi diferente. Roque Santos, eu quero agradecer aqui. Janete diz o seguinte: nada é perfeito. Então, Roque Santos está perdendo em torcer pro Vitória. Perdoado. Ele torceu pro Vitória. Porque, segundo o Janete, é um grande pecado, um grande erro torcer pro Vitória. Só Jesus salva! Beijo, Janete! Pessoal, é o seguinte, então, detalhes aqui é... Deixa uma mensagem aí, Roque, para essa galera que vai acompanhar aqui depois a live, porque geralmente, né, lives como essa batem uma boa quantidade de visualizações, vão pro YouTube também, no Rapidinhas do Futebol no YouTube. Ontem batemos 901 inscritos. Quero agradecer a todos os inscritos lá no canal do YouTube Rapidinhas News. É um projeto que, para quem não sabe, graças a Deus, tem ganhado corpo e a gente trouxe do rádio para a internet. As Rapidinhas estão lá na Rádio Metrópole, Itapuã, na Sucesso, quando o Rock abre o espaço lá. Então a gente está fazendo a notícia acontecer. Ixi, falar disso, eu lembrei de uma... Olha, rapaz... Não faça isso, não. Me ajude. Ô, Cleiton. Rapaz, vou botar no despertador aí. Viu? Ô, Cleiton, meu celular tá descarregando aqui, meu irmão. Mas, pra finalizar, queria lhe parabenizar, velho. Você sabe que eu sou seu fã. Você é um cara inteligente, um empreendedor nato. Cara que nasceu com empreendedorismo no sangue. Sabe ganhar dinheiro, viu, galera? Isso aí dá nome pingo de éter, sabe? Aprendi, né, com o Rock. Claro, dinheiro honesto. E você é um cara, velho, que em meio a uma pandemia, uma crise econômica, você sabe renascer. É o Fênix, meu amigo Cleiton. Então, parabéns. Sou um cara que lidou sempre como exemplo a vários comunicadores que estão começando. Não é só comunicador, não. Empreendedorismo não é só comunicação, não. Do vendedor de caldo de cana, do vendedor de coxinha, do carregador de feiras, do vendedor de geladinho, todos são empreendedores. E você é um cara que é exemplo, meu amigo Cleiton Bonfim. Dizer que me orgulho muito em ser seu amigo e aprender um pouquinho contigo. Às vezes a gente está triste, está tentando desistir, mas eu digo, rapaz, Cleiton é um cara inteligente, danado mesmo. Fico muito feliz em ver o seu crescimento. Não é só crescimento na comunicação, não. Hoje o homem trabalha em 3, 4 rádios, trabalha na televisão. Mas eu acho que o seu maior crescimento está dentro do empreendedorismo. Então, parabéns, um abraço para você. Vou pedir a galera aí que compartilhe e que leve essa mensagem, viu, gente? Use máscara, evite aglomerações, estamos passando por momentos difíceis, já passamos o primeiro momento, o segundo, dizem que vem aí a terceira onda da pandemia, vamos orar, pedir a Deus que não chegue essa terceira onda. Mas depende de nós, depende de cada um de nós. Depende de mim, depende de você, Cleiton. Depende de cada um seguidor que está acompanhando. Beijo no coração, viu? Valeu. Daqui a pouco, para te provocar, vai ter aqui Gugu Ala, o famoso Jair, da dupla Jair Vicentino, e o Lucas Sicupira, que é o Vicentino. Vai bater um papo com a gente daqui a pouco. Beijo no coração dos dois aí, viu? Valeu, Rocão. Um abraço, até a próxima, irmão. Um abraço. Então é isso, galera. Para quem não segue ainda aqui, rapidinho...